acabei de encontrar aqui na Royale. Hoje é baladinha, as meninas vão se divertir de montão, as Três Marias. Grupo M3. Meninas, eu curti essa fantasia. Tô sabendo que vocês vão dar uma geral aqui em todo mundo, é isso? Isso aí, gente. E acompanhe, porque daqui a pouco tem show do Boomerang. É isso aí. Me fala um pouquinho, a Maria Eduarda, gente, isso daqui foi a Maria Gabriele. Me conta, como que é se vestir numa balada fantasia? O que, que você acha? Você acha que é legal? Você acha que tem que ser sempre assim? Sim, gente, é demais. E o Boomerang e a Vitória arrasam. Ah, e você, Maria Laura? Bom, gente, tá sendo incrível e o evento tá top demais, né? E agora me fala sobre vocês, vocês que cantam também, que arrasam aí nos palcos. Com música, estevem lá presentes no funk do Pezinho. Eu estava lá, curti vocês, acompanhei, dancei junto. Me conta como que é trabalhar vocês três juntas. Sim, foi a Ivânia, a nossa empresária, que criou esse grupo, que é maravilhoso. A gente já tem duas músicas, que a primeira é... Que é a nossa cover, né? É Não Dá Pra Resistir. E a segunda música é a... Ah, esqueci a palavra. Qual que é? Ah, que legal. Então, galera, vai começar o show do Boomerang. Quero ver vocês. Tira o pé do chão. Bora dançar, fechou? Grupo M3 é sucesso. Olha quem que eu encontrei, gente. Elas que já gravaram comigo quando elas eram menorzinhas. E hoje elas já estão crescidinhas. Já do tamanho da Flavinha Cheirosa, né? Hoje aqui presente na Royale. Hoje tem show da banda Boomerang. Meninas, como que é essa evolução? Tá encontrando com a tia Flavinha, de repente numa balada teen. Me conta, Stephanie. Gente, é super legal, né? Tipo, adoro estar com você. Que fofa. Eu amo muito ela. E assim, eu adoro participar. E é isso, gente. Acho muito legal. Duda, como que é sair daquele infantil e hoje curtir os TikTok, as musiquinhas da modernidade? Me fala. Assim, é uma coisa mais diferenciada, porque agora são novos tempos e eu não sou mais aquela pequena de 2017. Só passou 5 aninhos, né, Duda? Que isso? Ó, eu adoro vocês, sucesso, Deus abençoe e, ó, sempre juízo! Bora com a gente, bora se divertir? Que hoje também virei uma adolescente, ó, fantasiada pra todos vocês, vem com a gente. Let's go.
Yang, junto com a Flavinha Cheirosa. Meninos, vocês estão de parabéns, adorei. O pessoal também aqui vibrou muito, adorei cantar, dançar com vocês. E eu quero que vocês falem qual foi a experiência de tocar hoje aqui na Royale. Na verdade, primeiramente, boa noite ou bom dia, não sei a hora que você está vendo. Mas assim, foi insano, a galera abraçou total, real, assim, tá todo mundo feliz, satisfeito e cansado, né? Acontece, mas a gente tá bem feliz. Foi incrível, a gente só tem a agradecer o público, a energia dele estava, sabe, muito pra cima. E é isso, pra gente é muito realizador. Legal. Foi uma experiência única, inesquecível, com certeza. A gente quer agradecer aí todos os participantes aí, todas as pessoas que estiveram por trás dessa produção. E que seja o primeiro de muitos, né? Se Deus quiser. Que seja o primeiro de muitos, né, meninas? É isso. Vou ficar um pouco redundante, né? Mas é isso. É redundante, hein? Gostou? Mas é muito massa quando a energia da galera vem junto, sabe? E é muito bom, tipo, sentir o público que nem a gente sentiu hoje. Então, muito obrigado, Royale. E é isso. Sabe quem que ele lembra? A gente dá um close nele aqui, ó. Ele lembra o Rodrigo Teaser, aquele que faz o cover do Michael Jackson. Meu, eu lembrei dele agora. Vai ser um sucesso tremendo, que o Rodrigo é sucesso total. O nosso cantor de ópera, né, que eu não esqueço nunca mais. Manda aí o seu auê aí pro pessoal que tá assistindo vocês. Olha, essa apresentação se resume em felicidade, um êxtase tremendo poder estar cantando por esse pessoal lindo. A gente tá muito feliz de estar aqui com vocês e que venham muitos e muitos e muitos. Aí. Agora aquela mensagem para aquelas meninas, pra galera toda, para as fãs que logo logo vocês voltam, óbvio, né? Com certeza, maravilhoso. Tenho palavras para descrever o que a gente ama fazer. Muito obrigado. Com certeza vai ter mais vezes aí na Royale. Valeu. É sucesso. Meninos, Deus abençoe. Que Papai do Céu aí abençoe vocês cada vez mais. Sucesso sempre. É nóis. Valeu, Roy, banda Boomerang. Valeu.